Bom dia, G1, tudo bem, meus amores? A atividade de hoje vai ser imitando o som dos animais. Vamos brincar com a Pro Denise? Vamos chamar então nosso primeiro animalzinho, vai ser o cachorrinho! O nosso próximo animalzinho vai ser um gatinho! Miau, miau! O nosso próximo animalzinho vai ser o porquinho! Muito bem, um porquinho. E o nosso próximo animalzinho vai ser uma vaca. Mu! Turminha, essa brincadeira é bem divertida. Vai imitando o som dos animais, todos que vocês lembrarem, e a mamãe ajudar, tá bom? Família, essa brincadeira vai desenvolver na criança fala, escuta, pensamento, imaginação e relacionamento com a natureza. Um grande beijo e até a próxima. Tchau!